Fala, seus cachorros, beleza? Eu sou o Edu. Eu sou o Pepe. Primeiro de tudo, vai lá no Food Fanatic, porque agora, Eduardo, tem R$2.000, tá? Pra pegar o que você quiser, não, vai. O que você quiser. Mas agora tem uma mudancinha aqui, sim, na regra. Você tem que seguir eu, Rafael Futirinhas, Edu Futirinhas, Food Fanatics e a Luana Maluf. No Instagram. Não vai me reclamar de seguir a Luana Maluf, que é a puta menina bonita. Sim. Se você reclamar, eu vou achar bem estranho. Puta. Baita gata! Baita gata! Então, segue lá, tá? Marca um amigo nos comentários o link que você já tá concorrendo ao sorteio no final de setembro. Já chega no Instagram dela lá, comenta lá. Baita gata! Isso, é porque ela vai saber que você veio daqui. Vai saber que você veio daqui, tá bom? E manda mensagem no Instagram que eu te respondo, eu prometo, tá bom? Respondemos todos. Você manda lá. Manda lá uma pergunta que a gente responde. Qual que é a pergunta de hoje? Vamos ver. One hour later. E chega lá no nosso Instagram, eu quero saber hoje de vocês qual é o canal de futebol que vocês mais gostam, tirando Futirinhos. É, porque tá? a gente sabe que a gente é o primeiro. Você vai vir aí? Você vai puxar o saco? É. Eu não quero puxar o saco. Fala, quero, pode ser legal. Canal de fora, pode ser tipo WTOS, porque o a gente quer saber qual é o tipo de conteúdo que você gosta além do nosso. O All My Go, manda lá, tá bom? Segue, manda lá que eu te respondo. Todo tá Brasil. E nesse vídeo a gente vai falar do jogador mais caro de cada década depois de 1890, tá bom? Porra. Então 1890, 1900, 1910 e assim por diante até hoje. Tá. E esse vídeo eu vi no canal inglês, o canal é em inglês, tá? Olá. O HITC Sevens. Eu sei que quem gosta de pegar como fonte vai ficar lá, vai usar o canal dos caras, não vai dar link. E não vai dar mas crédito. Tá aí no nosso mas eu vi lá, mudei algumas coisas porque não tava 100% certo. Mas eu vi lá, então tá, o crédito tá dado aqui, tá bom? Pô, na década de 1890... Tem um jogador, a maioria é inglês ou escocês, porque o futebol começou lá. Começou lá, tá? E não tinha um aqui, né? Pois é. Um jogador, um atacante escocês, chamado Willie Greaves, foi o primeiro jogador a passar a barreira das 100 libras. O passe. Então, a gente vai converter pra euro aqui, que é a moeda universal do futebol. Hoje em dia ele custaria R$500. Pois é. Então, o Willie Greaves, escocês, ele saiu em 1893... do West Bromwich para o Aston Villa por 117 euros. Vai reparando nos valores, tá? Você vê como é caro, porque no filme dos Batutinhas, em 1990, uhum, a limonada era 25 centavos e era caro. Sim. Ou seja, o cara já custava em 100 anos antes, já custava... 130 anos atrás. 100 e quanto, você falou? 117 euros. Ou seja, o cara custava mais que o Neymar hoje. Cada janta custava 50 centavos de... Então o cara custava mais que o Neymar hoje. Pois é. Mais que uma limonada. Já na década de 1900, aí, meu irmão, o mais caro foi o Ralph Common. Ele jogava, sim, no Sunderland. Sim. Sim. E ele custou 1.170 euros. Sim, ele... Em 1905 isso aconteceu. Saiu do Sunderland pro Middlesbrough, tá? Atacante, maioria atacante, esse, tá? Esse aí já era o astro. Quando não for atacante, eu vou falar, ó o meia, tá bom? Imagina, esse cara era o astro da história de todo o futebol. Pois é, ele foi o primeiro jogador a passar das 1.000 libras com o valor de passe. Dá pra comprar, tá, um trem. Em 1910, na década de 1910... Um atacante chamado Percy Dawson, em 1914, Percy, saiu do Hearts, da Escócia, para o Blackburn. Ele saiu do doendo, dos machucados. O Blackburn, saiu do Corações, na verdade, sim, né? Foi pro Blackburn por 2.750 euros. Na verdade, ele passou das 2.500 libras, né? Mas ele saiu do Hearts ou do Hearts? Eu acho que é Hearts, porque é Hearts of Midlothian lá da Escócia. Mas se é coração, não é Hearts. É, o símbolo é um coração. Então é Hearts. Hearts. Hearts da Escócia. Tá bom. Em 1920, nessa década, o mais caro que saiu em 1928 foi... David Jack. David Jack. Ele saiu, deixa eu ver aqui, ó, do Bolton, sim, para o Arsenal. 12 mil euros. Já era uma grana, hein? Sim. Porque, porra... 10.500 libras ele saiu na época. 1928. Pois é. Aí, em 1930, o primeiro não inglês da lista, um argentino, chamado Bernabé Ferreira. Bernabé. Tio Bernabé! Em 1928, ele saiu do Tigre da Argentina para o River Plate por 55 mil euros. Era, ó. É, eu lembro, acho que foi 50 mil pesos convertendo a 50 mil. A inflação já euros. Tava comendo solta. Eu sei que esse Bernabé Ferreira aí, ele foi muito artilheiro do River e eles deram muitas regalias pra ele. Tipo, eles já mandaram buscar o cara de jatinho, já deixa, tipo, o presidente deixava o próprio carro, porque ter carro era uma coisa de, sim, muito rico, deixava 3 dias da semana o próprio carro com o jogador. Então você vê como era legal. É. Ele não dava um carro, que nem hoje. Não. O Real Madrid, os caras, todo mundo tem o Audi. Não. Não, o cara emprestava. O próprio carro. Você é importante pro meu time, eu vou emprestar meu carro pra você. 3 dias por semana, pode usar meu carro aí pra dar seus rolês. Pode pegar as cremosas. Já na década de 40, Johnny Morris, um inglês, também saiu, sim, lá em 1949. Ele saiu do Manchester United pro Derby County. Olha só, troca. Manchester pro Derby County. Foi quanto?
27 mil euros. Já baixou? Então sim. Na década de 40? Você vê como o Bernabé Ferreira era importante. Tava, será que ele ainda tava lá no carrão do Presida? Deixa que eu estaciono, Presida. Deixa comigo. Já pensou em arranhar o carro do Presida? Inclusive, manda mensagem lá no Instagram. Manda pra mim e fala, se você viu esse vídeo, você fala assim, eu não sei fazer baliza. Ou conta pra gente uma história que você teve com o carro e você bateu o carro. Eu já bati o carro do meu irmão. Você bateu o meu? Bati o seu carro. Mas é porque você também não sabia dirigir muito. Eu tinha carta menos tempo. E daí, mas também a gente tava numa parada, numa subida. É, verdade. Primeiro, meu 50 fatos, você vai entender. Primeiro mês de carro era foda. É. Agora eu nunca mais bati carro. É verdade. Vamos pra década de 50, e na década de 50... O grande jogador mais caro da década foi um argentino, naturalizado italiano depois, Omar Sivori. Em 1957, ele saiu do River Plate para Juventus por módicos 95 mil euros. Porra, aí já deu um salto bom. Já deu um salto bom. Agora caído, você vai ver, ó. Tinha caído, agora é só dinheiro sobre só crédito. Na década de 60, em 1968, o italiano Pietro Anastasi sim. saiu do Varese para Juventus. Por 580 mil euros. É muito dinheiro. Ó, eu não tô adaptando o valor pra hoje, não. Tá? Porque 580 mil euros hoje seria, sei lá, 10 milhões de euros, entendeu? Sim. É no valor da época, porque foi na época que aconteceu. É. Na década de 70, o jogador mais caro foi o Paolo Rossi. Agora já tá cara famoso, tá, né? Já tá começando a conhecer os caras. Paolo Rossi, que é artilheiro da Copa de 82, aquela coisa toda. Ele saiu do Juventus, olha só, ele saiu do Juventus pro Vicenza. Por 2 milhões de euros. Hoje não aconteceria. Em 1976. Depois ele voltou para a Juventus em 81, acho que por 3 milhões de euros, se eu não me engano. Na década de 80, o holandês... Hule, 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 oh, oh. Em 87, ele sai do PSV para o Milan. Sim. Por módicos... 6 milhões 750 mil euros. Hule, hule, sim, ele chegou no Milan, só com Van Basten. Será que o Presida deu o cabeleireiro dele uma vez por mês? Ele saiu do PSV, onde ele jogou com o Johan Cruyff. Foi pro Milan jogar junto com o Van Basten e com o Frank Rijkaard. Só top apenas show, né? Isso, né? E aí fizeram uma era no Milan, ganhou tudo que podia com o Milan. Isso cara é bom. Aí na década de 90, que é de 91 até 2000, a transação mais cara aconteceu no ano 2000, que foi quando o Figo saiu. É, até normal. Do Barcelona pro Real Madrid por 60 milhões de euros. Ah, mas pô, não vai contar no 2000. Tá bom, se não contar o ano 2000, a transação mais cara foi a do Christian Vieri em 1999. Que não conta. Ah, mas tem os caras, né? Só pra citar. Conta. A transação até 99 mais cara foi do Christian Vieri quando ele saiu da Lazio pra Inter de Milão por 32 milhões de euros, tá bom? Mas é a do Figo, só pra você ficar calmo. Já na década de 2000 a 2009, foi sim. O Chris que saiu lá do Manchester United sim. pro Real Madrid por 95 milhões de euros em 2009. 2009, foi isso que aconteceu. Agora sim, basicamente sempre no último ano, porque né, cada ano um comete uma loucura mais do outro. E o jogador mais caro da atualidade, o jogador mais caro do mundo nessa década, é o menino Neymar, que em 2017 saiu do Barcelona para o PSG por 222 milhões de euros. E eu acredito que ele voltando para o Barcelona não vai ser tão caro assim, tá bom? Que já estão falando que o PSG aceitou baixar o valor. Retardado a pagar mais que 222. O jogador mais caro da janela atual, só para você ficar informado, é o João Félix, sim. que foi para o Atlético de Madrid por 140 milhões de euros. Acho que foi barato, hein? Rapaz, o moleque tá jogando bola, velho. Tá. Vamos ver. Eu acredito que ele vai ser o próximo fenômeno. É, vamos ver, porque olha... Tá jogando bem. Parece que vai ser. Foi uma... Que dupla barato. Deu certo aí com o Diego Costa, hein? Porra. Rapaz. Estranho. Ninguém... Segura o Atlético. Eu achei estranho, tipo, ninguém ir atrás, tipo, o Real Madrid. Aquele não queria gastar uma grana, um moleque, querendo ou não, por mais que seja bom, é uma aposta. É, né? Porque eles apostaram em outros moleques, né? Apostaram no Rodrigo, no Vinícius Júnior, em outros caras, no Cubo. Pô, mas o João Félix tá na Europa já, né? Sim. Bom, enfim. Comenta aí sua opinião. Não dá pra discordar porque isso aqui é realidade. Isso são dados, então você não pode não é opinião, gente, tá bom? É. Então comenta aí. Se você lembrar de outros jogadores caros, pô, mas tem aquele... Mas não foi tão caro nessa época, tá bom? Isso. Comenta aí, quero saber sua opinião. Não esquece de assistir o canal lá que eu dei o crédito, tá bom? HITC7. HITC. Isso. A gente se vê no próximo vídeo. E vai no Instagram lá mandar a história pra gente. É, quero receber a sua história, tá? Nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto e tchau, tchau. Tchau, Ido Hopi Hari. Tchau, Ia. Tchau.